vamos fazer um lindo ovo de pote. Eu vou utilizar essas duas bandas aqui que eu fiz para vocês. Podem ver no outro vídeo da casquinha, com detalhes diferentes. Quem quiser ver, tem o vídeo, é só assistir, tá? E vou fazer meu ovo de pote com elas. Para fazer ovo de pote, eu vou ter que colar as duas bandas. Então, eu preciso de acertar essas rebarbinhas que ficou aqui. Eu posso acertar com uma faquinha, pegar aqui e ir passando assim. Como também eu posso esquentar uma assadeira e pegar e passar ela na assadeira quente. Vou fazer isso e vou acertar na assadeira. Acho que essa aqui já tá certinha. Já estou usando uma assadeira aqui, ou pode ser uma panela, pode ser o que for. Eu vou esquentar ele aqui. Onde eu vou passar o meu, minha bandinha de ovo, né? A banda do ovo. E não precisa esquentar demais. Vou passar a banda do ovo e ela vai colar uma na outra. Já vou, tipo, nivelar, né? Porque, ó, que às vezes que a gente faz e fica um corte errado, a gente já nivela aqui esquentando. Basta fazer isso e colar. Já dá o fechamento, ó, perfeito. Que lindo. Bom, aqui eu tenho duas opções. Deixar um ovo meia-meia, dessa forma, né? Ou você usa um lado, ou você usa o outro. E posso fazer meu ovo de pote. Para poder eu fazer meu ovo de pote, eu teria que ter cortado antes, né? As bandas. Mas aí eu fui correr, só que agora vamos ver se vai dar certo. Vou ligar novamente o maçarico. Vou esquentar essa colher, essa faca. E com ela eu vou cortar o ovo. Acho que já tá tá quente o suficiente. Aqui eu apoio o ovo e faço o corte. Não precisa fazer muita força, que a faca tá quente, né? Pronto, cortei. E ainda posso usar aqui que tá quente para eu acertar, nivelar o pote que eu fiz. E aí, aproveitando esse nivelamento, eu tenho aqui uns granuladinhos que eu posso, né? Aqui já vai estar molinho. Eu faço isso aqui na borda. Já colo meus granuladinhos aqui tudo. Ó, que fofo. Já vai ficar minha bordinha. Isso é só o começo do trabalho, viu, gente? Então, vamos lá dar continuidade. Vou deixar ele apoiado aqui, porque eu vou precisar de fazer o fundo do meu ovo de pote. E eu poderia ter feito o fundo com outra bandinha de ovo, mas eu resolvi, já tá até derretido, ó, eu resolvi usar a própria tampinha. Eu posso tanto usar a tampinha aqui em cima, como eu posso usar ela no fundo. Tá derretendo. Como aqui ainda tá quentinho, eu vou passar aqui nela para poder formar um, tirar esse oval do, essa parte oval do ovo, oval, como que eu falo assim, bauleado, que o ovo não vai ter estabilidade, né? Então, eu passando aqui, vou deixar reto. Eu preciso dessa parte mais retinha pra ele ficar. E agora, limpar minha mão aqui, senão eu vou manchar minha casquinha toda. Agora eu venho aqui, ó, e colo. Ainda tem que deixar secar, ainda tá molhado. Mas já deu pra mostrar.
Deixa um pouquinho pra firmar, tá, gente? Porque tá mole ainda. Olha que legal, vai ficar parecendo uma taça. Eu inverti os lados, né? O lado branco pro preto e o preto pro branco. E lá dentro agora é só a gente, ó, encher de recheio. Como eu estou trabalhando com esse ovo preto e branco, eu vou fazer dois recheios. Vou fazer um recheio com a trufa de maracujá, que foi aquele que eu ensinei no começo do, no começo desse curso, né? Que aqui a gente tá tendo um curso. Pois são várias dicas importantes. Então, vou rechear ele assim. Metade eu vou colocar trufa de maracujá. E a outra metade eu vou colocar brigadeiro de chocolate. Então, ele vai ficar dois recheios sensacionais. Olha isso. É um ovo que vai ficar assim, acho que ele deve ficar muito pesadinho. Nós vamos pesar e comparar o preço e o valor. Pra calcular o valor, né? Então ali, tá toda a parte de recheio branco. Eu vou vir aqui agora com esse aqui, ó, que é de chocolate. E vou preencher lá dentro. E ainda posso fazer uns brigadeiros e colocar em cima, pra ficar mais decoradinho. Olha isso, gente. Quem comprar esse ovo não vai querer comprar. Aqui eu fiz o brigadeiro preto e o brigadeiro branco. Já tem a receita aí no meu canal, recheios para ovos de Páscoa. Então, enrolei e passei no granulê. E vou finalizar decorar o meu ovo de pote. Ficou maravilhoso. E agora eu vou fazer a embalagem. Aqui eu fiz o brigadeiro preto e o brigadeiro branco. Já tem a receita aí no meu canal, recheios para ovos de Páscoa. Então, enrolei e passei no granulê. E vou finalizar decorar o meu ovo de pote. Ficou maravilhoso. E agora eu vou fazer a embalagem. Para a embalagem do bolo de pote, eu tenho essa aqui, ó, que ela tem em torno de 15 centímetros de altura. É usada para fazer mini panetone. Então, ela fica ideal para a gente fazer o ovo de pote. Já tenho o lugar do encaixe aqui. Para não correr risco de meu ovo soltar, eu posso passar um pouco de chocolate no fundo e colar ele. Ou eu posso também colocar essas palhinhas aqui escorando. Quem for transportar, tem que transportar com cuidado. Vou fazer assim para aliviar qualquer impacto, né? E o que importa é o cliente chegar com o ovo inteiro. Ele não vai saber que vai ter um pezinho no fundo. Aqui vai dar uma firmadinha. Avise que tem que ser transportado com cuidado, que o seu cliente vai ficar feliz saber da sua preocupação. E muitas vezes a pessoa só quer vender e não preocupa como que o cliente vai transportar. Se coloque no lugar do cliente, como que você queria ser tratado. Aí, se você tratar seu cliente como você queria ser tratado, com certeza você vai ser um excelente profissional. Deixa eu pôr a tampa. Pode pôr sua logomarca, pode colocar o seu um laço bem bonito, pode deixar rústico e assim. Espero que você venda muito. Aproveite, ó, dê um like aqui embaixo do canal, acione o sininho, assista os outros vídeos ensinando a fazer a temperagem, a casca, precificação, um pouco falando um pouco de cada coisa sobre chocolate.
Tem vários modelos aí de cascas e recheios, tá? Espero que você goste e siga o meu canal.